Boa tarde, uma boa noite, família Nordestino Sonhador Oficial. Família, hoje nós estamos num lugar diferente. É isso mesmo, nós estamos num lugar diferente. Nós estamos no Jardim Santo André. Na verdade, Santo André, ABC. Aqui já é considerado interior de São Paulo. Vamos gravar um videozão para vocês aqui. Vamos fazer uns episódios aqui, que aqui é muito grande. Dá um giro aqui pra vocês verem, ó. Terminal. É. Vou virar a câmera pra vocês aqui. Vocês têm a noção, família. Onde nós estamos. Terminal aqui, ó. Santo André, ABC aqui. Olha o local. Dá um giro pra vocês aqui. A avenida. Pegar por aqui, ó. Começar por aqui, é grande demais, ó. Tamanho terminal. Vou pegar por aqui, ó. Tá abrindo agora comigo. São 6 da manhã. Vamos pegar por aqui, ó. Olha o tanto de loja que tem aqui, ó. Tudo loja. Vou pegar por aqui, depois nós vamos ver essa outra rua aí, ó. Fazer episódio 1, 2 e 3, dá um tanto de roupa. Olha, é que é igual o Braz, dá pra ir. Santo André, ABC. Olha essa rua, pô. Só loja, só loja. Por aí dá, ó. Fazer uns 2 episódios aqui primeiro, 2 ou 3 episódios, porque é muito grande. O pessoal trabalhando. Olha, a barbearia aqui, ó, R$20 o corte, tá mais barato que onde eu moro. Vai fazer um vlogzão por aqui, velho, Santo André. Olha, pra nós ver, ó. Tem loja que tá abrindo agora, pô. Um monte de loja que tá abrindo agora. Olha a praga aqui, ó. Só deve abrir, ó. Calça jeans 70, tênis 70. Vamos embora, vamos seguir o videozão. Aqui é muito grande, muito grande. São Paulo, como eu falo com vocês, é muito grande, viu? Muito grande mesmo. E bem movimentada a vida, velho. Uma passarela ali, segundo o povo passa. Vou tentar subir lá, pegar a visão pra vocês lá de cima. Vamos começar pela loja aí pra mostrar pra vocês. Vou atravessar pra cá, tá uma carreirinha. Vou pegar a visão ali em cima da passarela pra vocês. Olha a pracinha aqui, ó. Lugar da hora. Lugar da hora, foi bem bonitinho aqui, ó. Olha os prédios do outro lado ali, ó. Olha. Vamos subir na passarela pra pegar a visão pra vocês verem. Pracinha da hora, viu, família? Olha pra aqui, ó. Da hora mesmo. Olha que virão. Vamos subir a passarela. Meio sujinho. Tem que limpar a prefeitura. Vamos limpar, vamos. Ficar organizadinho, pra cidade ficar bonita. É hora de pintar já. Vim na passarela aqui, ó. Santo André ABC também. A visão, família, daqui, ó. A visão daqui, ó. Olha os prédios.
nós estamos entrando na passarela. Vou pegar a visão aqui pra vocês verem. Olha. Lá de baixo. Aqui tem umas telinhas aqui pra proteger. Vai ter um buraco aqui, ó. A visão. Santo André. É isso aí, filho. Vou pegar aqui outra visão. Tem outro buraco aqui na tela. Outro buraco aqui, ó. De lá. É isso aí, família. Vamos pegar a parte das lojas. Pra lá é só prédio. Vamos pegar a parte das lojas. Vamos voltar aqui pra passarela. Você vai ver o que aqui tem de loja aqui, família. É grande. Tem um calçadão aqui que parece um calçadão que tem no Pernambuco. Bem movimentado, família. Olha pra aí, ó. Visão. Lindo, lindo, lindo. Vou dar uma pausinha aqui pra descer a passarela, pra não ficar muito longo o vídeo. Aí, tô descendo a passarela. Peguei o videozão agora pelas ruas aqui de Santo André, ABC. A situação pro meio de rua aqui, ó. É complicado, né? Todo canto você vê isso. Aqui a árvore bonita. Começar a gravar por aqui, nós vamos sair naquelas ruas lá agora. Estacionamento. Bicicleta. Santa Fé. Ali tem retorno para São Caetano. BR com Caetano. Na oeste. Olha que lugar bonito, família. Visão. Visão bonita. Tá os outros. É, família. Aqui, ó. São Paulo. É. Bem interessante por ali, viu? Mas nós vamos pegar aquelas ruas lá, ó. Vamos entrar por aqui, ó. Tô vendo o rapaz entrando, vai sair naquelas ruas das lojas. Vou gravar aí pro episódio 1, 2, 3, 4. Carrega. Túnelzão aqui do lado do estacionamento. Vamos sair nas lojas. Vamos ver aí, família. Se eu for achando que eu tô interessado, eu vou gravando episódio pra vocês aí, aqui em Santo André. Tá bom? Meu carro vídeo também tá no canto só, o canto repetido. Túnelzão aqui, ó. Dá uma pausinha aqui. Aí o pessoal da prefeitura trabalhando na frente, ó. Tá vendo? Isso aqui é o túnel, né? Escanação, vamos fazer escanação aqui, ó. Tem umas horas de 6 polegadas. Trabalhei muito com esses canos em obra, família. Trabalhei muito mesmo. Aí também uma lojinha aqui, ó. Vai começar o episódio 2 por aqui, pô. Vou mostrar aqui pra vocês verem, ó. Vai encerrar o episódio 1 aqui. Vou começar os dois por essa rua aqui. Aliás, o galhão, top, top. Olha lá o nome. Shopping Feirinha 2, ó. Tá vendo? E aqui pra nós passou naquela hora. Tá vendo? Falei isso com vocês que dá bastante aqui, ó. Vamos encerrar aqui, família. Episódio. Episódio 1 de Santo André, ABC. Aí nós vamos pegar nessa rua aqui, ó. Vamos seguir as outras por aqui, né? Vamos ver se nós achamos um calçadão aqui. Tá vendo? Para a lojinha de roupa aqui, ó. Para a lojinha de roupa aqui, ó.
É, família, acompanha as aventuras do nordestino aqui em São Paulo, hein? Nordestino sonhador. E quem ficar curioso aí, ó, aguarda aí o episódio 2 aqui, ó. A gente vai pegar nessa rua aqui, família. Nós temos aqui, ó. Tá abrindo tudo agora, ó. Olha o trecho, tá vendo, ó? Multimarca. Aí o telefone aí, ó. É isso aí, família. Aguarda o episódio 2, tá bom? Fica com Deus. Uma semana abençoada pra nós. Tchau, tchau, família. Canal Nordestino Sonhador, se inscreva já. Muitos conteúdos para maratonar. De tudo um pouco. Nordestino sonhador. A vida do nordestino em São Paulo, mostrando o dia a dia e o seu trabalho. De tudo um pouco. Nordestino sonhador.